a la frente. Alexandre XRE 300. Olha aí a Versys 1000. Aí é máquina. Se quiser pegar ela, fazer uma filmagem. Eita! Pronto, pronto. Se quiser, a gente para lá e. Pronto, ele pode parar no. A Sarolândia. Pronto, até a Sarolândia. De Carpina até a Sarolândia. Pronto, pode ser. Você que sabe. Ah. Essa bota tem que. Ainda tô me acostumando. Às vezes não entra mais. Tem que lembrar de puxar a perna. Nós fomos ali na Palhoça da Pamonha. Que lugar legal, velho. Você que curte aí umas comidas de milho, canjica, pamonha, doces nordestinos e o atendimento nota 10.
Estamos passando aqui em Lagoa do Carmo, que fica entre Limoeiro e Carpina. Aqui não é a BR-408, BR-408 é lá na frente, após o trevo de Carpina. Aqui deve ser a PE-90, não estou bem lembrado. Olha o visual aí.
vamos pegar o trânsito de Carpina.